Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é um dia muito especial, como vocês podem ver, tá no tema do vídeo, que hoje é BSA, Mega Nail, né? Que é lá no Meyer, vai várias blogueiras, vai ter várias palestras, vai ser muito legal. Eu vou conhecer minhas gostosas, minhas vaquinhas, né? Que são a Evelyn, a Bia, a Raca, a Mila, a Mayara Cardoso, tá? E eu comprei um presentinho pra cada uma delas. Foi um quadro de fotos pra botar lá com o filme embaixo em cima. E tá aqui, ó, as embalagens, ó. Esse aqui é o da Mila. Esse aqui é o da Raquinha. Esse é o da Mayara. Essa é da minha vaquinha Evelyn. E do Let It Go pra Bia, né? Que é a cara dela. Aí a prima Vitória tá ali se arrumando já. Passando rímel, que ela vai comigo. Eu não filmo aqui porque meu quarto tá uma bagunça, tá? Triste. E daqui a pouco eu tô lá no evento e eu vou filmar pra vocês tudinho, tudinho que eu puder, tá bom? Beijo, quer acompanhar? Vem comigo.
gente. E eu tô muito feliz, eu tô nervosa pra falar disso pra vocês, mas... Enfim, eu desenvolvi 5 cores com eles. É minha amiga, gente. Ela tá mais nervosa que eu. E daí a gente desenvolveu 5 cores. Linda, que eu fiz. E daí tem o rosa, que é esse que tá na minha mão. E ele se chama hashtag Boca Rosa. Com vocês é porque vocês não sabiam disso, eu tive que fazer tudo quietinha. Então, para vocês que participarem de alguma forma, os nomes dos esmaltes são as 5 hashtags que vocês mais usam. Então, vocês fazem parte também, né, dessa criação. E eu vou falar os nomes aos pouquinhos para vocês. Esse aqui é o Boca Rosa, né, gente? A Eve tá com roxo. E esse é o hashtag Tipa. Cadê o Flávio? Falou. Flávio Bergal? Tá, eles vão trazer. É, a minha mãe e a Mayara estão com nude. Esse é o hashtag makeup. A Rafa tá com verde. Esse é o hashtag pincel. E a minha irmã aí está com lilazinho. Mas cadê ela? Aconteceu tudo do jeito que a gente planejava, né? De como a gente ia tirar foto com as meninas, né? Foi uma correria. Foi uma correria. Vitória sabe muito bem de tudo que aconteceu com a gente hoje. Aconteceu, gente. Vitória foi assaltada, minha prima. Ela tava com um cordãozinho fininho de ouro. O menino roubou ela. Eu vou contar em vídeo, depois explicando essa história. E a Vitória, quando a gente tava na fila pra pegar produtos da marca Leeds, né? Ela deixou o celular dela cair no chão e a tela rachou todinha. Foi dia da urubaca da Vitória, coitada. Mas no fim, gente, mesmo acontecendo tudo isso, foi ótimo. A palestra foi incrível. A gente foi tirar foto com as meninas são muito carinhosas, o abraço delas, assim, você sentia o amor delas, por elas todas. Não consegui tirar foto com a minha vaquinha, infelizmente, me expulsaram do palco, tava uma correria, né?
Minhas fotos não ficaram legais, eu fiquei horrível nas fotos, mas só de ter ido lá falar com as meninas, dar um cheiro nelas, sabe? A Camila tava muito cheirosa, gente, que perfume aquele. Foi incrível, foi ótimo. Que não seja mais no Meyer, porque eu tô com trauma de Meyer. Assim que a gente botou o pé no Meyer, a vitória foi roubada, né? Que o ano que vem seja um lugar bem maior e que possa ir mais pessoas, né? Ano que vem que possa ir minha irmã, né? Que ela ficou doida pra ir pra conhecer a Vaquinha, a Kathleen, minha prima, também, né? Que ano que vem possa ser bem melhor do que já foi esse ano, né? Então, meninas, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram desse vlog, quem gostei, e se inscrevam no canal, que tem sempre atualizações, tá bom? No blog vai ter bem mais fotos, tá? De foto com as meninas, do evento, tá bom? Um beijo. Até a próxima. Tchau.